Valdemar, você pode resumir o seu desfile em uma palavra? Eu posso resumir, não vou resumir em uma, vou resumir em duas, porque acho que a inspiração da coleção faz parte desse trabalho. Então, para mim, como inspiração em primavera, é um eterno renascer. E a palavra que complementa isso chama-se frescor. E uma forma? Forma tulipa. Uma cor? Lima. Uma mulher? Julia Roberts. Valeu, Valdemar, obrigado.